Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui do Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e no programa de hoje eu quero falar sobre Os Eternos, essa equipe cósmica de personagens que vai integrar o universo cinematográfico da Marvel a partir do ano que vem. Eu quero falar muito sobre a origem dos personagens, os conceitos e tudo que pode ser adaptado para as telas do cinema. Vocês conferem tudo isso agora. Então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Em 1976, o mestre Jack da King Kirby, após um tempo na DC Comics, ele retorna para Marvel a pedido do seu amigo Stan Lee, que lhe deu carta branca para usar toda a sua criatividade e trazer novos personagens para o universo Marvel dos quadrinhos. Jack Kirby havia criado para DC os Novos Deuses. E baseado no livro Eram os Deuses Astronautas, ele resolveu criar os Eternos dentro da Marvel, trazendo o conceito de deuses para o universo dos super-heróis, de forma que fosse possível justificar a quantidade de personagens com poderes no mundo dos super-heróis. Os Eternos são seres milenares criados pelos poderosos celestiais a partir dos primeiros ancestrais dos seres humanos, e o principal objetivo dessa criação e dessa experiência era fazer com que o ser humano evoluísse mais rápido. Então, o principal objetivo da criação dos Eternos aqui na Terra era para expandir a consciência humana e acelerar o nosso desenvolvimento. Os celestiais criaram novas formas de vida por todo o universo, mas foi um ser de mais de 600 metros de altura chamado Nezar que foi o responsável pela criação desse experimento aqui na Terra. Mas nem todos os experimentos feitos pelos celestiais deram muito certo. Os celestiais também foram responsáveis pela criação da raça dos Deviantes, que são Eternos que foram renegados, que foram rejeitados, que nasceram com uma aparência completamente bizarra. Eu poderia citar para vocês aqui a raça dos Skrulls, por exemplo, que são seres deviantes, que eram para ser Eternos e acabaram sendo renegados pelos seus criadores. E um dos mais conhecidos deviantes é o Thanos, pessoal. Só que o Thanos, ele não é de origem e de criação dos Celestiais. O Thanos é filho de personagens dos Eternos. Mas eu vou fazer um vídeo especial só para falar sobre a origem do Thanos, e vocês vão conferir na sequência. Mas aqui eu quero trazer uma curiosidade para vocês. Todo mundo acha que os Eternos foram criados em 76 pelo Jack Kirby, só que na verdade alguns dos personagens e esse conceito o próprio Kirby já havia criado lá na década de 40 na revista Red Raven Comics. E eu trago para vocês aqui a capa da primeira edição que já mostra os personagens. Mas voltando aqui para a década de 70, infelizmente os Eternos não trouxe o retorno financeiro esperado para Marvel. Na verdade, o Jack Kirby queria inicialmente criar uma saga separada, somente para falar dos Eternos, sem misturar com o conceito já criado de personagens clássicos, como por exemplo o Capitão América. E na medida que as histórias foram se cruzando, os Eternos foram ficando cada vez mais deslocados, porque eles eram muito poderosos, extremamente poderosos, enquanto o público se identificava mais com personagens mais humanos, como Capitão América, por exemplo, Homem-Aranha e todos os outros clássicos que nós já conhecemos da editora Marvel. E então o projeto foi engavetado para 30 anos depois ele ressurgir no universo da Marvel nos quadrinhos. O Joe Quesada, o editor-chefe da Marvel Comics, resolveu trazer de volta os personagens 30 anos depois. Só que ele queria respeitar a obra original do Jack Kirby, e ele trouxe nada mais nada menos do que o conhecido Neil Gaiman para recriar os personagens, mantendo sempre o pé na origem criada pelo Jack Kirby. E o Neil Gaiman usou o conceito de deuses adormecidos para justificar a origem celestial desses personagens, o que foi um acerto muito legal e fez os personagens crescerem absurdamente em popularidade. Toda a linhagem dos celestiais, elas são conectadas através de uma estrutura mental chamada Unimente. E o Gene X que deu origem aos X-Men também é de responsabilidade desses seres cósmicos, e pode ser que isso seja também introduzido nas telas do cinema. Talvez os Eternos sejam os responsáveis por dar origem aos primeiros mutantes na Terra.
Isso é apenas uma teoria, mas pode ser muito útil daqui pra frente. E os maiores poderes dos Celestiais é manipular a energia cósmica. Eles podem fazer várias coisas. E eu vou citar pra vocês aqui os principais poderes dos Eternos. Eles têm imortalidade, eles têm teletransporte, eles podem fazer a transmutação de objetos, eles são imunes a doenças, a venenos, eles também são imunes a temperaturas extremas, seja frio ou calor, eles também podem fazer a criação de ilusões, eles também podem ter a regeneração, assim como os X-Men, eles têm absorção de oxigênio, eles permitem suportar altas pressões debaixo da água, eles também têm força sobre-humana, podem fazer voo, levitação, eles podem projetar energia e calor, eles têm telepatia, controle mental, eles podem gerar campos de força e eles podem fazer a transformação em uma única entidade através de três junção dos Eternos, o chamado Entidade Psiônica. E quem são os Eternos que vivem na Terra? Eu vou falar sobre os Eternos dos quadrinhos e depois eu vou falar sobre os Eternos que vão para as telas do cinema. O primeiro que eu quero falar é o Icarus, que é um membro dos Eternos, ele cresceu e nasceu aqui na Terra, ele é chamado de Eterno Polar, devido ao fato dele ter nascido na Sibéria. Ele é um dos grandes líder da Sociedade dos Eternos, principalmente por ele ter sido responsável por tirar os Eternos do anonimato. A Cersei é uma das personagens mais poderosas dos Eternos. Ela tem a capacidade de manipular energia em nível subatômico, só que a Cersei tem um problema. Ela não gosta de ser um Eterno. Ela gosta de viver entre os humanos, inclusive ela já fez parte da equipe dos Vingadores. E tem um arco muito legal da Cersei que ela se junta com o Cavaleiro Negro, que no cinema vai ser interpretado pelo Kit Harington, o Jon Snow de Game of Thrones, mas isso eu vou falar depois. Athena é filha de Azuras, a personagem nasceu com o nome de Azura, mas o seu pai decidiu mudar o nome para Athena após um acordo com Zeus. Ela teve dois filhos com o Senhor da Guerra dos Deviantes, Crow, que também pode vir a fazer parte do universo dos cinemas, é um dos maiores vilões dos Eternos. E de acordo com a mitologia da Marvel, a cidade de Atenas foi construída para homenagear Athena. O Domo é um personagem que se dedica absolutamente à tecnologia, é um aliado muito forte do Icarus. O Ajak é um dos combatentes mais conhecidos dos Eternos, ele também é considerado um Eterno Polar, só que no cinema ele vai ser interpretado por uma mulher. Só que mais na frente eu vou falar sobre isso quando eu começar a falar sobre o elenco. O Kingo é um personagem que nasceu no Japão. Esse Eterno desenvolveu a habilidade lá da era dos samurais. Mas já nos tempos modernos ele aproveitou todos os seus conhecimentos marciais para se tornar um grande astro de ação. O Gilgamesh é um dos personagens mais poderosos e mais fortes de todos os Eternos. Muitos acreditam ainda que ele nasceu ainda durante o período Neolítico. Devido ao seu tempo de permanência na Terra, ele aprendeu milhares de estilos de luta, o que faz dele um dos mais poderosos Eternos. O Cronos é o pai da Azura e do Mentor, que teve uma grande batalha contra o próprio irmão, mas após a batalha ele passou os dias a se dedicar à sua vida em prol da ciência. Diante de um experimento, o Cronos morreu tendo seu corpo dissipado em átomos. Atualmente ele continua existindo, mas como uma entidade temporal que vive num plano superior. Uranus é irmão do Cronos, é um dos representantes da primeira horda de Eternos. Ele é famoso pela sua brutalidade em batalha. Ele foi banido por espaço após ser derrotado pelo irmão. Com seu legado totalmente desfeito pelos seus parentes, ele morreu em Titã. O Mentor, também conhecido por Alars, esse Eterno é o pai do vilão que nós conhecemos, o Thanos. Foi ele quem foi o responsável, juntamente com a sua esposa, a Suisan, para criar uma nova colônia de Eternos dentro do planeta Titã, após o seu irmão ser escolhido para ser o líder dos Eternos. O Sprite é um personagem que nunca envelhece. Ele é famoso pelas suas trapaças. Ele tem uma enorme gama de poder que inclui telepatia, telecinese, ilusionismo e manipulação cósmica. No MCU ele vai ser interpretado por uma mulher, talvez para não confundir um pouco com o Loki, que também é o rei das trapaças. O Fastus é o personagem responsável por forjar as armas dos Eternos. É um cara totalmente melancólico que se nega a lutar com frequência, mas quando esse cara cai na batalha, meu amigo, saiam de perto. O Makkar é um personagem muito famoso pela sua super velocidade, ele é o velocista dos Eternos, mas ele é um personagem muito zoado pela equipe, um personagem que ele é praticamente renegado pelos seus colegas. O Zuras é o irmão do Mentor, um personagem muito poderoso que foi escolhido para liderar uma raça alienígena após a morte de Cronos. Além disso, ele foi o primeiro Eterno que conseguiu invocar a entidade conhecida como Unimente. Nós temos também o Star Fox. O Star Fox, ele é irmão do Thanos, ele é filho do Mentor e também
também chamado de Eros. É um personagem muito conhecido pelo seu bom humor, e ele também é conhecido por conseguir manipular as emoções daqueles que o cercam. A recriação dos Eternos de 2005, lá pelo Neil Gaiman, ele tem as artes do John Romita Jr. e é simplesmente um espetáculo visual, galera. Mas agora vamos falar dos Eternos no cinema. Quem é quem no cinema? Qual personagem vai dar as caras? Eu vou trazer para vocês aqui o personagem na versão do MCU, a versão dos quadrinhos e o ator que o interpreta. O primeiro personagem é o Icarus, que vai ser interpretado pelo Richard Madden, conhecido na série Game of Thrones. Depois nós temos o Kingo, que vai ser interpretado pelo Kumail Nanjiani. O Makari vai ser interpretado por uma mulher, e esse personagem vai ser interpretado pela Lauren Ridloff. O Fastus vai ser o Brian Tyrone Henry. O Ajak também sofre mudanças, o Ajak vai ser interpretado pela Salma Hayek. O Sprite também muda de gênero, vai ser interpretado por Lia McHugh. O Gilgamesh vai ser interpretado pelo Don Lee. A poderosa Athena vai ser interpretada pela Angelina Jolie. E o Durig vai ser interpretado pelo Barry Keoghan. Enquanto a Cersei vai ser interpretado pela Gemma Chan. E nós sabemos também que o Kit Harington, o Jon Snow de Game of Thrones, ele vai interpretar o Cavaleiro Negro dentro do MCU. O Cavaleiro Negro existe desde a época do Rei Arthur, um personagem clássico que também já fez parte da equipe dos Vingadores. Mas ele tem uma ligação forte com os Eternos, porque tem um arco muito famoso onde ele tem uma relação amorosa com a Cersei. Como o Cavaleiro Negro vive há bastante tempo na Terra, ele também sofre alguns transtornos. E é um desses transtornos que o faz ter uma ligação com a Cersei dos Eternos. E os dois juntos partem para muitas aventuras no universo. Isso pode ser um gancho para a inclusão do personagem nesse filme. O filme Os Eternos teve a sua estreia adiada, pessoal. Devido a essa paralisação com a pandemia, a nova estreia agora vai ser no dia 12 de fevereiro de 2021. E agora que você já sabe um pouco mais sobre Os Eternos, eu quero ouvir a opinião de vocês. Deixe aqui nos comentários qual é a sua expectativa para esse filme, qual o seu personagem favorito e o que você tem a dizer sobre essa grandiosa equipe de personagens. Não deixe também de se inscrever no canal, deixar seu comentário, seu joinha, compartilhar o vídeo. Por enquanto é isso, pessoal, eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e até a próxima.